Confira agora as principais notícias do Brasil e do mundo na Lagoa TV. Se Lula for candidato, não será eleito. Se for eleito, não toma posse. Se tomar posse, não governará. Se Lula não for algemado para o Jornal Nacional do William Bonner e do Ali Campbell, esse golpe não terá feito sentido. Embargos declaratórios, embargos infringentes, TSE, TCU, STF, FSTJ, primeira instância, segunda instância, quarta instância, quinta instância. Isso é o jogo que eles querem. É o jogo dos desembagrinhos. É o jogo do Murrow. É o jogo da Globo Overseas. É o globo da justiça com dois S's. Isso é o que eles querem. E não vai parar no Lula. Eles vão prender a Dilma, o Haddad, o Jax Wagner, o Fernando Pimentel, o Breno Altman, o Eduardo Guimarães, o Stedley, o Boulos, a mídia ninja e o líder do MST na Bahia. Vai tudo em cana. O golpe não acabou. Alguns programas de televisão evangélicos têm me causado um certo espanto. Primeiro, porque tem alguns líderes que ali se apresentam praticamente como procuradores de Deus na Terra, gerentes do sagrado. Assim, Deus só vai agir na sua vida e abençoar você se você for na igreja dele, ouvir a mensagem dele, contribuir financeiramente com a igreja dele. Deus não pode abençoar as pessoas sem ser por meio desses líderes. Eu acho isso um grande absurdo. Segundo, porque eu tenho visto ali um tipo de testemunho que é muito complicado, que, por exemplo, coloca o seguinte: a pessoa chega e fala, olha, eu era muito pobre, aí eu vim para essa igreja, ouvi essa mensagem, contribuí financeiramente aqui, agora eu tenho uma casa própria, agora eu tenho um carro zero, eu era empregado, agora eu sou patrão. Ou seja, um tipo de testemunho que só se relaciona com coisas materiais. Todo mundo quer ascensão social, ter uma vida melhor, fugir do perrengue, pagar as dívidas, ter um emprego legal, cuidar da educação dos filhos. Isso é muito legítimo, esse desejo faz parte. O problema não é querer isso. O problema é quando um pastor diz que é contribuindo financeiramente naquela igreja que você vai conseguir tudo. E ele nem mostra que tem uma sociedade injusta que não dá as mesmas oportunidades para todo mundo. A esposa do Gilmar Mendes foi agora nomeada pelo presidente Michel Temer para ser uma das conselheiras da Itaipu. Agora preste atenção, vai trabalhar 6 vezes ao ano. Sabe qual o salário, senhores? 40 mil reais. 480 mil reais por ano. 80 mil reais para cada dia que ela aparecer na reunião. Sabe quantas vezes, senhores, que ela trabalhar por ano? 6 vezes. 6 vezes em 12 meses e vai receber 480 mil reais. Isso envergonha o Supremo Tribunal Federal. Você acredita no Supremo Tribunal Federal? Você acredita no Supremo Tribunal Federal? Você acredita que ele é presidente do TSE, que controla as eleições no Brasil? A quem esse cara trabalha? Para quem esse cara vai favorecer? Você está esperando uma eleição justa com esse cara? Esse cara é uma desgraça nesse país. Esse cara é um bandido que usa toga. Essas e outras notícias você confere no nosso site
www.lagoatv.com.